แค่สองหงอ่ะjá? Você tá indo à noite? Uma vez ou outra, quando dá assim, ontem eu ia conseguir ir. Na semana que vem eu não pedalo com vocês, se não dá. É. Segunda-feira a gente vai pra Campos. Tô esperando minhas férias. A Cris não pode ir? Oi? Campos, Cris, segunda? Dia todo. Não, feriado em São José. Feriado em São José. Não? Uma delícia. São José? É, descansa. Trabalho. Então? É hoje mesmo, né, Cris? É única. Mas às vezes algum feriado aí que pode ser para ambos. Não é municipal? Não. Tô perguntando, não sei. É porque se tentar 30 agora que é feriado, é arriscado. Ah, não, aí não dá. Já 30 não dá. Quinta-feira eu não vou pedalar, tá? Quinta não? É. Quinta-feira eu vou marcar lá pro Jonas. É, mas daí quinta você não vai, eu vou marcar a quarta. Você tá voltando, Ralf? Tá voltando, Ralf? Tá bom, beleza. Falou, querido. Tá bom. Chega lá, liga, hein? Não pode ser homem, sabe? Aonde? Amanhã tem também, hein, opa, bom dia. Não é, acho que ele tá com medo da chuva. Da chuva? É. Ah, não tá. É, 9 horas é cedo ainda. Se saiu 8 horas, chegamos 9, dá 1 hora. É, não fez aí. Então, tá super rápido. Na quinta você vai para São Paulo? Ah. Ah, tá. Ah. Ela vai comer pastel. Não. Vai comprar. Compra semente, Cris. Ai, tem muita coisa gostosa lá. Compra semente. Sementes? É. Eu fiz um bolo com farinha de coco. Okay.